Cantam quando estão tristes ou só cantam quando estão alegres? Eu não sei se você está alegre. Então a música não ajuda a tristeza? Nunca? Não? Para mim eu tenho músicas tristes. Lentos lamentos. Oh, perdi a minha. Meu marido foi longe, eu estou com saudades. Não tem essas? Oh, meu marido me bateu, eu estou zangado com ele. Não tem essas? Nimoranti. Mudanda ula wangu ambuti le wangu wangu atuite ngangu una vyantu vinyonga ninkola ya unya no te musica triste Esse não parece é triste. Essa é uma música também triste. É triste. É triste. Lá, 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 é? Lá, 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 não parecia. É triste. Não parece. Mas o sentimento é triste. Mas o sentimento é triste. O teu iu, o waganijilao, wagu waganao, shwa. O teu iu, o waganijilao. Essa foi um pouco triste. É o quê? Alguma coisa sobre o marido? Fazer esse homem enquanto nada que a mulher está a fazer. Porque vocês têm maridos que têm mais do que uma esposa. Essa dói. Dia de ir na outra mulher, uma pessoa assim desmaiar. Mais uma mulher, mais duas mulheres, mais três. Wagana o joa.